Salve, salve galera, beleza? Olha nós aí de volta. Ó, a cara do homem, rapaz do céu. Onde paramos bem aqui? E vamos dar sequência, né? Vamos continuar. Ó, a casa do bacana lá embaixo. Bora pra cá. Vamos, filhote, sobe aí, rapaz. Tá meio lerda, né? Tá bem lerda. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Não viram a gente. Posso atirar? Espere o meu sinal. Olha só. A gente vai atacar? Claro, meu querido, é claro. Na frecha, vai. Lista! Para não! Parando no ar. Depois que acabou a batalha, bom, é isso, né? Mais inimigos, rápido. Garoto! Nossa, esse não é fogo! Como ele consegue? Garoto! Se quiser ajudar, distraia-os. Quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só haja quando for seguro. Pode deixar. Olha lá! Olha aqui, garoto. Tem um povoado de Yotnar adiante. Yotnar? Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco.
Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende? Vamos seguir o caminho. Aqui é aquele maluquinho que morreu. Boa. Mais alguma coisa? Aumente o intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. Ei, acho que tem um baú ali. Ataque ruim, leve. Gera energia, interrompe e afasta todos os inimigos próximos. Bom, ataque único, leve. Vou continuar. Ah, são as runas. Bacana. Olha que legal. Gasta XP, cara, pra poder tá lutando a arma. Boa. Ok. Então tem mais um espaço, né? Um ou dois aqui, ó. Tem outro aqui embaixo. Punho. Muito bom. Agora eu tenho uma runa. Ai, tá lá. Nossa, como você fez isso? Uou. Ah, não. Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda calma, não! Calma, rapaz! Calma! Tudo bem! Corre! Viu? Vai dar merda! Vai lá! Vai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Ah, mais Drogger. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos. Pela coisa no centro da barra. Ah, entendeu? Lembre, precisão é melhor que velocidade. Ah!
machado, ele é... O machado, ele dá dano. Esse foi o último. Quando acerta, acho que quando você leve ainda mais tempo. Volta, não importa se só conseguir atirar uma vez. Muito quero bom. Ver controle. Eu preciso de uma... Aqui, ó. Esperar lá, né? Olha isso. Vai, moleque. Fala. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Em cima, tem alguma coisa quebrando a parede! Da onde, cara? Tem alguma coisa quebrando a parede! Uou, oh, esse é diferentão, hein? Vai enchendo. Olha, tem uma abertura ali em cima. Sobe aí, moleque. Bora lá. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. A gente vai em direção à música bizarra? Pronto. Ela desapareceu.
Vamos ver aqui. Habilidades. 1777. Para desbloquear. Vamos ver se, como que funciona. Habilidades aqui. Combate furioso. Comprar. Não, vamos voltar aqui. Ainda está bloqueado. Isso aí. Combate com escudo. Boa. Não. Não vou juntar mais. Boa, isso é bacana, hein? Parece punho do caos lá. Bacana demais. Vou juntar um pouco e guardar a grana. Cadê o molecote? Vem pra cá, rapaz. Perdeu nada aí, bora. Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto, não sei nada sobre isso. Olha pra cima. A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. Deixa eu ver aqui. Aqui é um baú. O quê? Ele não pode mais usar. Nós sim. Tô preparado. Olha, tem um... Isso é diferente, ó. Um baú selado. Aposto que tem algo bom dentro. Aquilo ali. Opa. Não é. Tá, entendeu. Tá achando. Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Não tenho medo. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais ouvir. Não chega a dar. Deu certo. Olha lá o R lá e a outra letra ali. Então você vai ter que procurar pelo cenário, né?
Esses baús suados. Isso aí, falta só um. Selos destruídos. Boa. O último, vamos abrir o baú. Vamos ver o que tem dentro. A meu cabelo agora. Outra bunda. Isso serve para aumentar sua saúde ao máximo. Uma das três. Baú, entendi.